Unipan apresenta Fenamilho 2018, 60 anos. Hoje você curte os shows de Lucas Luco na Arena, Dai Lara e Chitãozinho e Chororó na Praça Park. Mentiras que negaram meu desejo, eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Gabriel Boni e Evoquins no camarote do Paiolão. Patrocínio HNSF. Realização Sindicato dos Produtores Rurais de Patos de Minas.